Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma atividade da Conferência Ethos, que começa agora. É um prazer estar aqui com todos. Meu nome é Marina Esteves, eu sou coordenadora da área de Práticas Empresariais e Políticas Públicas, com foco na agenda climática e de meio ambiente. E hoje eu vou trazer aqui para vocês um pouco da discussão sobre como as ações coletivas são importantes para o cumprimento dos objetivos climáticos a nível internacional e a nível nacional, né? Como todos sabem, o principal acordo que norteia, né, a agenda de adaptação e mitigação das mudanças do clima atualmente é o Acordo de Paris. E o Acordo de Paris, ele coloca, né, a obrigatoriedade que as partes cumpram com os objetivos climáticos de descarbonização, mas ele também coloca outros mecanismos, né, do cascateamento dos objetivos e dos compromissos de adaptação aos outros atores que compõem a sociedade, né, e por outros atores. Eu digo aqui, né, os governos subnacionais, o setor privado, né, os movimentos sociais, a sociedade civil, a academia, justamente para entender qual é o papel desses diversos atores no endereçamento e no cumprimento dos acordos climáticos, né, caminhando justamente para a descarbonização das economias mundiais. Então, né, o primeiro ponto sobre o Acordo de Paris é que esses compromissos, justamente, eles aparecem através do que a gente chama, né, das contribuições nacionalmente determinadas. As contribuições nacionalmente determinadas, cuja sigla é NDC, são esses documentos, né, nacionais que são elaborados, domesticamente, ou seja, cada parte, cada país, né, que compõe a Convenção Quadro das Nações Unidas, a UNFCCC, deve submeter, né, com uma determinada periodicidade, né, as regras estão no Acordo de Paris, as suas contribuições nacionalmente determinadas, que é basicamente uma avaliação interna dos principais fatores de emissão de gases de efeito estufa nas determinadas economias, né? E como essa descarbonização será endereçada, né? A seguir os principais objetivos, né? Das reduções de emissões de gases de efeito estufa até 2030, que estejam, né, dentro do intervalo máximo permitido, né? Em termos de equilíbrio ecossistêmico. E se estima que esse limite máximo hoje, né, é a manutenção do aumento da temperatura da Terra em até 1,5 grau. A partir, né, de 2030, esse valor começa a ser um pouco mais delicado, né, se não cumprido, e para 2050, o objetivo geral é que todas as economias sejam neutras em emissões de gás de efeito estufa, ou seja, né, que as emissões sejam compensadas com as reduções e os sequestros. Então, para isso, né, claro que isso é um objetivo dos Estados-nação, especialmente, né, que são as partes que compõem a Convenção-Quadro, mas, né, sabemos do papel relevante dos outros atores no endereçamento e no cumprimento da sua parte, desse processo grande que é a descarbonização. Então, justamente nesse sentido que entra a importância das ações coletivas, né, a gente entende que existem diversos tipos de ações coletivas, né, ações coletivas setoriais, focadas ao setor empresarial e talvez até mais detalhadamente setoriais no sentido de serem ações coletivas focadas em, no caso, né, empresas que compõem o mesmo setor. Existem ações coletivas um pouco mais abrangentes que pegam, né, o setor privado em coletivo, né, sejam as diferentes operações empresariais, diferentes tipos de negócio que justamente podem conversar e entender quais são, né, esses diferentes níveis de maturidade, como cada setor pode colaborar e indicar para o outro, né, caminhos possíveis, né, como esse compartilhamento de experiências é importante, e esse compartilhamento muitas vezes é dado dentro das ações coletivas. Existem também ações coletivas um pouco mais abrangentes que isso, né, saindo apenas do setor privado e colocando o setor privado em diálogo com esses outros atores, né, que eu comentei. No caso, né, especialmente, né, o relacionamento público-privado, o relacionamento do setor empresarial com as populações locais, o relacionamento do setor empresarial com movimentos sociais, com a sociedade civil organizada, enfim, né, ações coletivas, elas abrangem toda essa variedade de atores e de possibilidades de articulação. O importante é que são justamente espaços de troca, né, que estimulam justamente esse compartilhamento de um caminho possível para alcançar a descarbonização das operações empresariais, né? No caso aqui citando ações coletivas que sejam voltadas ao setor privado, mas também, né, ações coletivas podem ser
uma maneira de estimular esse constante aumento de ambição climática que a gente costuma chamar, né? Que é como essas diferentes partes, esses diferentes atores contribuem mutuamente para o avanço da ambição climática em seus diferentes nichos, né? Então, o setor público, por exemplo, criando condições para o estabelecimento de atividades privadas cada vez mais interessantes a nível de descarbonização, ou ajustando determinadas legislações que estimulem o setor privado no seu caminho de adaptação e mitigação aos efeitos da mudança do clima, ou até mesmo, né, deem condições para que determinados setores possam ser progressivamente mais ambiciosos nos seus objetivos de descarbonização. A gente costuma entender, né, e pensar pelo lado de que justamente dentro dessas ações coletivas que se estabelecem esses, entre aspas, né, diálogos improváveis, né, porque, enfim, é muito importante que a gente tenha essa amplitude de visões para consolidar planos, né, de adaptação, planos de ação climática, justamente essa ampliação do ponto de vista é o que traz, né, o respaldo e a legitimidade desses grandes compromissos de descarbonização que precisam ser endereçados, que levem em consideração suas diferentes nuances, seus diferentes modos, né, de observar e abordar a questão da emergência climática e da adaptação, né? A gente entende também aqui, como uma profissional da área de clima, né, que o Acordo de Paris estabelece um mecanismo muitíssimo interessante, né, que eu diria aqui que se assemelha a uma corrida. Também já escutei alguns colegas usando esse termo, e eu acho que ele ilustra muito bem essa dinâmica do Acordo de Paris. Estabelece esses marcos temporais, como eu coloquei, né, até 2030 e até 2050, esses macro objetivos de descarbonização, né? E esse mecanismo de corrida funciona no sentido de que existe um intervalo de tempo, né, favorável para que, no caso, o setor empresarial esteja adaptado à mudança do clima, e é importante que o setor empresarial, já que é o exemplo que a gente está abordando aqui, né, mas isso poderia ser facilmente, essa palavra poderia ser facilmente trocada, por exemplo, para governos federais e subnacionais, né, que é o intervalo de tempo que esses atores têm para endereçar a mudança do clima em suas operações, ou seja, né, optando por uma adaptação com mais antecedência, com mais tempo, evita-se, né, gastos supérfluos ou gastos elevados, né, com a adaptação da mudança do clima, aproveitando esse tempo de transição, né, uma vez que agora a gente percebe que, talvez não agora, né, de uns tempos para cá, a gente observe que essas metas voluntárias, elas estão mudando de qualidade, né? Elas estão deixando de ser voluntárias e entrando no escopo da obrigatoriedade. Então, quanto antes, né, todos esses atores se mobilizarem, endereçarem, otimizarem suas operações empresariais, as suas operações econômicas, né, em termos da mudança do clima, adaptarem, né, eu acho que essa palavra é bastante ilustrativa nesse sentido, que ela mostra justamente, né, que dá para se exercer a mesma atividade, a mesma função, só que de maneira menos intensiva em impacto, né? Então, se opta, né, por aproveitar esse intervalo de tempo de adaptação, ele justamente vai trazer esse benefício do tempo de que foi preciso essa adaptação para estabelecer, né, um objetivo mais bem conduzido, né, e que se evite justamente esses gastos de cima da hora, né, esse grande volume de dinheiro despendido para com que esse determinado ator, no caso, esteja apto à mudança do clima, né, esteja adaptado à mudança do clima. Então, justamente, é importante com que se leve em consideração todo esse período de tempo como uma oportunidade de condução dos negócios, né? Uma vez que isso vai se tornar uma exigência obrigatória no futuro, que se aproveite esse espaço de tempo para já se promover, já se projetar para um futuro adaptado à mudança do clima, né? Pensando assim nesses termos de adaptação, né? Essas discussões são colocadas nos acordos setoriais e nas ações coletivas, justamente com esse objetivo de que traga, né, a discussão, essa necessidade urgente de adaptação e que os diferentes setores, né, possam justamente entender qual é o seu papel no enfrentamento da crise climática. A gente costuma chamar isso de cascateamento dos objetivos e cascateamento dos compromissos ambientais. Então, né, não apenas estados-nação são
tem essa necessidade de endereçar de maneira ágil, né, a descarbonização, mas esses outros atores, como já vim comentando por aqui, têm a sua parcela no cumprimento dos objetivos do Acordo de Paris. Então, as ações coletivas são justamente esses momentos de troca essencial para que se entendam, né, quais são os caminhos ideais a serem seguidos. Hoje, o Instituto Ethos, aqui na área de meio ambiente, coordena, né, três grandes frentes de ações coletivas. São elas, né, o GT de Meio Ambiente, promovido apenas pelas empresas associadas ao Instituto Ethos. São empresas de diferentes setores, que têm, por sua vez, né, diferentes níveis de ambição climática e de níveis de maturidade na agenda. Então, a gente procura balizar, né, esses compromissos e indicar quais seriam essas melhores maneiras para a implementação de uma agenda de descarbonização, né? A gente tem diversos indicadores, né, os indicadores de clima que fazem esse balizamento dos compromissos e indicando, né, esse coeficiente de ambição climática. Atualmente também a gente fez o lançamento dos indicadores ESG, que fazem todo o diálogo, né, das iniciativas climáticas com as iniciativas de governança corporativa e iniciativas sociais, né? O que é, de fato, muito importante, né? Não dá para se pensar essas agendas de maneira desarticulada. Outro espaço muito interessante de ação multissetorial que a gente tem aqui é o Fórum Amazônia Sustentável, que é justamente também um espaço que tem o foco na região amazônica, mas que traz, né, diferentes atores que compõem esse diálogo, ou seja, né, sociedade civil, setor empresarial, setor público, organizações da sociedade civil e movimentos sociais, academia, para justamente pensar alternativas para o desenvolvimento sustentável da região amazônica. E por último, uma que eu gostaria de trazer aqui com mais detalhes, é a Conferência Brasileira de Mudança do Clima. A Conferência Brasileira de Mudança do Clima é também uma iniciativa multissetorial que traz essa promoção do papel dos governos subnacionais na implementação da agenda de mudança do clima, né? Felizmente, o que a gente percebeu nos últimos anos foi essa deterioração e desincentivo das políticas, né, de salvaguarda e regulação ambiental a nível federal. Então, qual seria esse papel fundamental, no caso, né, do setor público a nível subnacional, no endereçamento e na garantia de que esses objetivos de descarbonização fossem levados a cabo, né, e seguissem no seu caminho usual, né, que não divergissem desse caminho por conta de determinações a nível federal, né, e estimulassem, no caso, né, o setor empresarial local na condução responsável dos seus negócios a nível ambiental e climático, né? Então, a CBMC, ela traz esse principal adendo, né? A CBMC é a Conferência Brasileira de Mudança do Clima, que é justamente, né, como entender o papel desses outros atores no endereçamento da agenda de clima. E aí, né, a CBMC, ela acontece desde 2019. Hoje, em 2022, a gente acabou de finalizar a quarta edição da Conferência Brasileira de Mudança do Clima, que traz justamente como objetivo principal a emergência e a vulnerabilidade climática, impactos e soluções. Então, dentro de todos esses debates promovidos pela conferência em 2022, foram quatro encontros, dois presenciais e dois online. A gente busca trazer, né, esses diferentes pontos de vista acerca, né, do cumprimento da NDC brasileira e dos objetivos de descarbonização do Brasil, né, nesses outros níveis. Então, como esses outros atores estão entendendo sua posição e endereçando, né, de maneira factível e metas, obviamente, que sejam factíveis, implementáveis, né, que estejam de acordo com a realidade local e que não sejam, né, não basta ser apenas ambicioso e não ter um plano detalhado de implementação, né, precisa que essas coisas estejam em convergência. Então, na CBMC, a gente procura trazer esses debates e ainda durante essa quarta edição, a gente focou nos impactos da mudança do clima a nível do território. Por isso, a gente teve a ideia, né, e optamos por realizar a CBMC em duas praças presenciais diferentes, né, tanto na cidade de Niterói quanto na cidade do Recife, junto ao estado do Pernambuco também, que são, né, no caso, duas cidades e o estado do Pernambuco, muito engajados na agenda de mudança do clima e adaptação. No caso de Niterói foi a primeira cidade do Brasil a estabelecer uma secretaria de clima que voltasse, né, a atenção justamente para esse papel de implementação local, e Recife e Pernambuco são cidades, e no caso estado, historicamente engajados na questão de mudança do clima, né, assim, na cidade de Recife,
a primeira cidade do Brasil também a publicar o decreto de emergência climática, dizendo que a cidade é vulnerável à mudança do clima e está, né, colocando à disposição aí esforços para implementação de uma agenda que traga, né, seguranças diversas, né, hídrica, climática, alimentar, etc., para a população, né, especialmente para a população que vive em áreas de vulnerabilidade climática devido, né, à exclusão social e aos processos históricos que acabaram expulsando determinadas populações das áreas centrais e as colocando, né, em áreas de vulnerabilidade. Tudo isso para dizer, né, que a CBMC em 2022, com todo esse processo, construiu um produto chamado as Diretrizes para Ação e Ambição Climática, que justamente trazem quais são esses 15 compromissos da agenda de clima para as agendas de enfrentamento subnacional, né? Seja a nível de Estado, seja a nível legislativo, né? A carta traz objetivos e tem a intenção de influenciar na tomada de decisão eleitoral, né? Tanto a nível do eleitor, né? Escolher os seus candidatos com base nesses 15 compromissos, quanto do candidato, né, que possa incluir nos seus planos de governo ações que sejam mais voltadas ao bem-estar ambiental e social, né? São 15 pontos, eu vou trazer só alguns aqui, né, que eu vou justamente trazer esse olhar mais apurado. O primeiro ponto, que é bastante importante, né, se não o principal, né, da carta, é a agenda climática transversal e fortemente coordenada. Ou seja, né, a agenda do clima, ela deve ser indicadora das demais ações das diferentes pastas que compõem o governo. Ou seja, né, a questão econômica deve ser pensada através do eixo climático, a questão de adaptação e resiliência da cidade também, né, questões ligadas a questões civis e de organização urbana, de ocupação da cidade, também devem levar em consideração eventos climáticos extremos, né, que tendem a se acentuar devido à mudança do clima. Outro ponto muito importante também é a retomada e revisão de planos climáticos e ambientais já existentes, uma vez que a gente já percorreu muito caminho, né, em direção da implementação das ações contra a mudança do clima, e a gente não precisa reinventar a roda, né? A gente pode beber dessa fonte que já existe, né, no caso da retomada dos planos climáticos já existentes, né. São diversos pontos, né, a gente passa por desmatamento zero, seja legal, seja ilegal, né, porque se estima também que se todo o desmatamento legal fosse consolidado, a gente já encontraria, né, pontos de não retorno climático, a gente já extrapolaria os limites de desmatamento ecologicamente permitidos, né. A implementação de acordos já firmados, como eu comentei, o aumento constante de emissão climática e alinhamento ao limite de 1,5. Fora isso, né, a carta passa por questões de emprego, empregabilidade, e não menos importante, né, a gente traz aqui uma ode, um manifesto, né, a respeito da justiça climática, da justiça racial, da defesa dos povos e dos territórios brasileiros, justamente trazendo, né, que a emergência climática, ela impacta pessoas, né? Então não tem como a gente pensar a agenda de clima desassociada da agenda social e de apoio, né, e de redução das desigualdades. Então, trazendo aqui bem rápido esse processo da construção da carta e os compromissos colocados, né, eu ressalto que a carta ainda está aberta para adesões, ela está disponível no nosso site climabrasil.org.br e pode ser acessada na sua íntegra no site, né? A gente vai deixar a carta aberta não apenas só durante o período eleitoral, apesar de ser um objetivo que a gente influencie na tomada de decisão nessa pauta, mas que também essa carta possa servir de um indicador bastante favorável, né, para a implementação dentro dos planos de governo a serem iniciados no próximo ano, né? Então, bem rapidamente, foi esse o contexto que eu quis trazer aqui nessa talk de hoje. E caso tenham dúvidas, queiram saber mais sobre a CBMC, por favor, nos contatem, né? A gente está aberto aqui a diálogo e quero justamente divulgar a carta, né, das diretrizes para ação e ambição climática, para que a gente consiga alcançar, né, níveis maiores de comprometimento, de perenidade e de ambição climática nas agendas e planos de governo nesse próximo período. Então, muito obrigada, foi ótimo estar aqui com vocês e nos vemos por aí.